O caixa eletrônico foi tombado pelos criminosos. Eles tentaram abrir o cofre pela parte de baixo, mas não conseguiram. Mesmo horas depois da tentativa de roubo, uma leve fumaça ainda saía do equipamento. Segundo a polícia, os bandidos não conseguiram levar o dinheiro. 11 homens participaram do crime. O caixa eletrônico fica dentro da Prefeitura de Ribeirão das Neves. Os bandidos, eles arrombaram a porta de vidro, mas antes disso, eles renderam os dois vigias que ficam aqui nessa guarita. Eles prenderam os dois homens nesse quartinho que fica aqui ao lado. Mas como que eles conseguiram entrar dentro da prefeitura? Muito fácil. Olha o estado de conservação desse portão aqui. Ele está amparado por uma pedra. Do outro lado aqui, a gente consegue ver que é uma tora de madeira que está segurando esse portão. Aqui do lado tem um outro portãozinho. Vamos mostrar aqui agora. Olha o estado de conservação desse portão. Ele não tem tranca, ele não tem fecho, ele não tem nenhum tipo de cadeado. E olha como é que ele está fechado. Escorado por uma tora de madeira. Os bandidos levaram os dois celulares dos vigias e mais R$50 de um deles. Depois que os criminosos foram embora, os dois conseguiram sair do quartinho e pedir socorro na delegacia que fica no quarteirão ao lado da prefeitura. A polícia ainda não identificou os suspeitos e ninguém foi preso. A prefeitura não conta com câmeras de circuito interno e os guardas municipais que trabalham no local ficam apenas das 7 horas da manhã até às 7 da noite. Depois disso, não há nenhuma segurança além dos vigias. Este guarda municipal, que pediu para não ser identificado, afirma que esse não é o único problema e denuncia a falta total de estrutura. No momento não temos efetivo suficiente, que era para ser mais ou menos 150 guardas, hoje em dia só tem 64. A questão também é da nossa segurança, que não temos aparato nenhum necessário. Entendeu? Só utilizamos simplesmente a tonfa. Não temos uma taser, não temos um gás de pimenta, um spray. A única viatura que é caracterizada é a Kombi. O Uno, como vocês me viram, é carro comum e é alugado. Nós passamos essas reclamações para a Prefeitura de Neves, que ainda não nos deu resposta.